A Guerra dos Crocodilos. Durante a Segunda Guerra Mundial, a ilha de Hamre foi cenário de várias batalhas militares. Só que, em 1945, um evento terrível aconteceu quando as tropas britânicas obrigaram cerca de 1.000 soldados japoneses a entrar no manguezal. Foi uma tragédia porque o mangue era a casa de vários crocodilos, considerados os maiores predadores reptilianos do mundo. Alguns deles têm mais de 6 metros e cerca de 900 quilogramas. Acredita-se que cerca de 500 soldados japoneses foram comidos pelos crocodilos.